Bom dia, galera. Boa tarde, boa noite. Rapaziada, onde que a gente encostou mais uma vez? Vou mostrar pra vocês. Estamos aqui em Curitiba. Nosso parceiro Guilherme, tanques paralelos. Aproveitar que a gente tá fazendo essas mudanças todas na patinete aí. Tive vontade de colocar um tanque quadrado na patinete. Meu Deus. Cagada, né, mano? Tô muito louco, só mudando, hein? Nem sempre a gente acerta, né? Mas tá modificando. Aí, galera, rodando sem placa. Tinha pegado a placa do Profá, só que fui sair do PO lá do Chiquinho mesmo. Já perdesse. Perdesse, né? Fala. Não, GG. Aí o carrão. E vamos jogar um tancão em day. E aí, cara? Hã? Vai ficar doido. O parceiro Burbuja tá querendo esse aí, ó. É o quê? É o quê? E aí, GG? O que foi, GG? Uai, credo, e vocês dois dormiu lá dentro do baú e você mudou de cama meio da noite? Ele acordou, doido. Puxou o colchão lá que ele queria, aquele colchão do lado do baú assim, ó. Porque ele tava com medo de cair. Sei. Aí, galera, ó. O carro tá todo torto, galera. Pra lá, que tá agarrado no colchão. Trouxido, né? Botou certinho. Do lado de lá tá encostado no colchão de lá e de cá tá na traseira. É isso mesmo. Botasse certinho os meninos. Mostra que a patinete anda massinha. Ontem nós tava na live mais massinha, galera. Infelizmente, aconteceu dois imprevistos. O Bezão tá com a carga em cima. Bezão não. O GG tá com a carga em cima do paleteiro. Do nada entrou na curva. As paleteiras não estavam amarradas. Deitou. Paleteira elétrica, né? Parou pra ajudar ele. Basso, nosso parceiro, parou no pedágio. Pra ficar esperando a galera. Tava aí uns 6, 8 caminhão. E infelizmente teve um imprevisto dos Chuck Norris da lei, parar lá e ver ele encostado. Ele, cara, tinha acabado de levantar seu caminhão. Tinha prendido ele, levantou o caminhão pra ir no evento que a gente vai. Ele vindo, polícia normal lá do estado dele, lá, prendeu o documento dele e pediu pra ele abaixar, mas não prendeu seu caminhão. E daí, galera, já tava com essa cagada todinha. A viagem que ele fez foi toda ruim. 3 dias pra descarregar. O cara tombou os paletes, coisa arada. Ele tava todo perdido a cabeça, tadinho. Fiquei com dó dele. Parou pra esperar a galera. E infelizmente, teve um imprevisto aí dos Chuck Norris chegar lá e prender ele. Pior problema, a galera sabe como é que tá a vida do autônomo caminhoneiro. Ele tava sem o capilé, tava voltando até vazio, que não arrumou carga, tinha aqui nesse evento. Então a viagem dele já tinha dado merda e ele tinha que voltar vazio. Agora prendeu ele, não tem nem um código, não sei nem o que a gente vai fazer. Às vezes vai fazer uma vacina no Instagram. O pessoal que não acompanha ele aí, fala no Instagram dele pra ver, mandar mensagem positiva pra ele, fala que é nosso inscrito, nosso seguidor. Passo frutas, postar uma regadinha pra vocês aí. Infelizmente, eu sei o que é isso, que eu já passei por isso, é muito triste, mas faz parte da gente que anda errado. A gente não tá roubando, não tá matando, não tá fazendo nada de errado. Às vezes a polícia não tem medo de correr atrás de ladrão, eles podem vir contra eles também. Mas a gente que não faz nada, que só trabalha, tem família. E tal, é tratado como cachorro. Vocês veem no Instagram dele como é que é. Tá de a pé, no meio do mato, tiraram ele de dentro do pátio. Coisa arada, eu passei por isso, eu sei. É isso aí então, turma. Bora se jogar, vamos colocar o tancão aqui e eu vou mostrar pra vocês. Mais uma vez, já filmei esse carro aqui do Guilherme. Tô de bolsão. Aí, adesivão top. Instagram desse carro, ó. Chevrolet The Line C60. Vitola doida. Não valor. Aí, mais tarde eu volto aqui mostrar pra vocês. Aí, rapaziadinha. Hoje eu tô aqui vendo esse tanque saindo do meu caminhão. Que desde quando ele era truque, tá aí. Tem muitos anos que esse tanquezinho tá comigo. Ele é original da Scania, 440 litros. Comprei de uma empresa lá de Uberlândia, galera, que eles tirou os tanques pra colocar aqui esse tanque atrás da gabine, sabe? Porque esse corte foi colocado quarto eixo. E tá indo embora. Uma das conquistas que eu tive na minha época, que foi um dos meus sonhos na época, que era ter um tanque de alumínio, ter uma roda de alumínio, e eu lembro a dificuldade que foi pra pagar. Foi 2.000 e poucos reais esse tanque na época. 2.350, viu, galera? 2.350 reais na época que eu sofri pra pagar. E muitos anos que a gente ficamos junto aí, é isso que eu falo. Isso era um sonho, eu realizei. Meu Deus, tô lembrando, tá passando a cena de filme aqui na minha cabeça aqui do dia que eu coloquei esse tanque, galera. Fui lá buscar, de caminhonete na cidade. Pensa num homem que tava feliz. Isso aí, galera. Passou uma cena de filme na minha cabeça que vocês não tá entendendo, não. Muitos anos junto, eu lembro da dificuldade que foi pra colocar esse tanque aí. Agora vamos pro próximo. Aí, rapaziada, aproveitando, tamo parado aqui. Mas botou o Chuck Norris aí, ó. Polidor dos fortes aí, ó. Dando tato na patinete, hein, meu velho. Você sabe que você tem uma responsabilidade grande, hein? Aí se liga. Novo tanque da patinete. Tanque em D, estilo do FH. Estilo do FH, não. Do FH. Eu gostei. Ficou mais gordão, ficou top, ficou, ó.
Aí, pô, mais gordão, corrente aqui, ó. Olha lá. E esse é meu antigo tanque. Cadê? Sumiu! Foi embora já. Ele já tá vendido ali. O boi, meu amigo, queria ficar com ele e já tá vendido. Então tá aí, ó. Esse aqui já correu muito. Deu umas 12 reais. Galera, e o jetão tá explodindo. Tá pegando fogo, bicho! Tem que não garantir o seu número. Fica no link, garanta logo seu nome, que eu vou levar pra você em qualquer lugar do Brasil pessoalmente, hein? Entregue na sua casa, fica ligado. Só ganha quem joga, clica no link na descrição do vídeo e participa. Olha o tancão aí. Tinha um pouquinho maior, esse, o que tinha aqui era 440 litros, esse é 530, e tinha um de 610, porém, eu ia pegar aqui nesse rumo aqui, ó, aí ia atrapalhar. Ficou doido, eu gostei. Depois eu mostro pra vocês pronto, finalizado aí. Aí, galera, vamos mexer. Beleza. Eita, bitola doida. Aí não ficou bonito, galera. Chamou no golzeira. Aí, galera, mais um tanque paralelo no nosso carro. Oh! Deixa aqui mesmo. Vai patinar, ué. Soltou o truco. Ó. Aí ele vai trancar a rua. Ah, credo. Ah, credo. Aí, ó. Daqui não baixou, não. Oh. Então desce ele um pouco mais pra baixo. Chama. Bem certo que eu vou ali pegar uma água. Olha os menininhos. Eu falo com vocês, quem faz o encontro é nós. Lá, ó, minha turma. Olha o barcito. Meu Deus. Bora, bora rochar o trolo, pegar uma água. Os meninos cuidar. Eita, carro doido. Certamente que serve. Serve. Dá um salve aí pro canal, ó. Salve. Salve, rapaziada. É isso mesmo. Bora, bora pra nós cuidar. Punhar. Que isso? Parece que eu vi um movimento suspeito passando. Ó o bicho vindo, moleque.
Centrezão doido. O mano aí, ó. Dá um salve. Vai, meu patrão. É, oi. Ô, GG, virasse YouTube? Meu, cagada. Você vai ver. Certo. Ó, tá vendo a galera. Nossa, o que nasce não dava tão certo, né? E é isso mesmo. Novamente. Descendo a barranqueira aqui. Novamente, meu amigo, calma. Descendo a barranqueira, eu te digo. Em busca do vaga, suspensões, hein? Vai em busca do bagaço, viu, mano? Em busca do bagaço ali pra baixar a frente do carro de verdade. Viu? Vamos dar na cocada, Chico. Tá na cocada. Bota, tchau, aqui, não. Aí, ô. Não tem como, cara. Não tem como. Vocês são encarnados. Galera, a polícia liberou ele ali, depois de um cara falar que ia fazer uma reportagem, né, na televisão, devido a gente ter uma influenciazinha aí. O cara cagou aqui em mim. Eu tava aqui cuidando disso. Aí ia sair na reportagem da televisão do SPT e liberasse. Colocaram restrição pra ele abaixar o cara. Mas vai dar pra ele no arrancadão, graças a Deus. Então bota. Certo, tamo aqui, então, viu? Tão distante. Liga na rapaziada. Dá só uma chamada aí. Bum, bum. Rapidão. Os caras do momento. Ô doido, tem um carro lá. Olha os guri. Tá de boa? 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 Yeah. Só carro doido. Num lugar muito doido. Oh, Brasilzão. Sério. Sério? Sério. É. Assustou? Devido ao... Passa um grauzinho, né, macho? Porque eu tô passando noite cedinho, tá ligado? Se você não me filmar, se você não me filmar, eu não trabalho. Você tem que me filmar pra trabalhar. Entendeu? E esse preto é da onde? Diretamente lá da loja GFM. Lá você encontra de tudo: roupa, uniforme, sandália, lupa, brinquedos, botinas, chapéus e casacos. Bonéus? GFM, bonéu. Tem laranja, vermelho e azul e preto. Rapaz, agora não conheço. E também lá na loja do Baço Fruta também tem. Se encontra camisetas, bonéus, meias, adesivos, Baço Fruta. Não conheço outros meninos que dão um grau igual esses dois aqui, não. São grave, então? Canal do Bocão? Não é nada.
Mas é o demônio. O meu patrão dele. Olha lá que sabe que ele acha massa, ó. Olha lá tanto que ele acha massa. Os gurizes. Ah, mas daí ficou fácil, né? A sua levanta aqui. Levanta não. Levanta não. Pô, eu tô filmando pro teu canal aqui, ó, doido. Arrasta pra cima, pô, que é meu canal. Segura aí, ó. Aí, ó, mano. Ó, dá nem com ele no rádio. Você lá vinha gravando e o cara... Tudo desligado, homem. É. Aí não, tá, o chofezinho tá desligado. E o Rondo da Podinério? Ó. Oh. Hã? Pavora. Ex-presidiário aqui, ó. Nunca saiu tão rápido. Você é atrapalhado se fosse lá, hein? Hã? Quando veio aquela polícia lá, você é atrapalhado lá. Por quê? Lá no... Ah. No Cupim. Ah. Encostar uma viatura lá, velho. Eu saí errando as marchas. É. Eita, nós botamos certinho ali agora, meu. Nós topamos com o Chuck Norris aí. Você não é doido aqui, né? Vitola doida do Brasil! Não tem que ninguém vê. Ó. Ah. Rapaz, ali uma luz piscando lá, fiquei imaginando isso, velho. Não, eu tô dando a barriga. Ó. Eita, carro doido! E aí, ô doido, eu te digo. Encostando. Aí, galera, encostamos aqui, ó. E aí, homem? A galera aí, ó, galera massa. Galera doida. Aí, ó. Também fala o nome aí, ó. Vai passando falando o nome. Samuel. Samuel. Renan e Wilson. Aí, ó. Hã? Emanuel. Aí, Emanuel. Italiano aí, Gasparcite, beleza? Gasparcite. Aí, Samuel, também de novo. Aí, ó. Jonathan. Samuelzinho. Ex-presidiário. A Leila. Chuck Norris. Aí, ó. E o GG. Ó. Que é isso, você entendeu? Bora. Eita, os carros doidos. Bora se jogar? Bora, eu vou. Botar pra chupar gasolina? Bora. Como você viu os caras no rádio mais cedo falando? Falando. Meu, sabe esse, aquele pedal do lado direito? Ele encostasse nele lá no fundo e não soltasse mais. Tentei correr atrás dos caras lá pra Polou. Trás, já escutou? Rolou. Ele tava lá no X, eu vi. Não, mãe. Se joguemos. Bora então.